Aí galera, fazer a review hoje de um fumo da Alta Wareg, Guava. É conhecido aqui no Brasil como Goiaba. Um cheirinho bom. Tem um cheirinho assim mais puxado pra goiaba silvestre, tá? Não, a goiabinha que a gente compra em feira e mercado. Bem molhado o fumo, muito melado. Característica de quase todos os fumos da Roma. E Alta Wareg também é da Roma. Funnel Duncan. Esse aqui é um pequenininho que eu tenho, valente, já caiu um monte de vez, tem até umas rachaduras, mas ainda dá pra usar. Montagem tradicional, roche cheio. Até montar com o garfo sem espremer, só colocando o fumo. Bem cheinho. Enquanto eu vou colocar o alimento, eu vou comentando sobre ele. Diferente de goiaba da Miso, ele tem um cheiro mais puxado para o natural, para a fruta mesmo. Miso tem um cheiro assim que lembra, na verdade, goiabada. O doce de goiaba, né? Goiabada. O Alta Wareg lembra mais a fruta, é um cheiro mais puxado para a fruta. E mesmo assim, aquela goiaba silvestre, como eu comentei logo no começo. Padrão do meu jeito. A gente não prefere fazer furinhos bem fininho, eu já faço uns furos grossos, intercalando uns finos para manter o garrão aceso. Montar o arguilho, já retorno fumando. Retornando, galera, ó, nosso funnel Duncan. Três carvões Chronic Instant Light. Ele tá em... E o argile é um tensar. Ele tá num vaso, num tower sírio. A mangueira é uma de plástico caseira. E eu já dou um look ali para vocês. Bora fumar o argueiro. Como eu comentei, a mangueira de plástico. Isso não é conduíte, não. Isso aqui é. Bom, se alguém quiser fazer, é o seguinte: o Henry é um cano de alumínio. Ele está revestido com uma mangueira. A ponteira aqui é de uma cordetinha, uma braçadeirinha aqui de inox, onde está presa a mangueira. A mangueira é o seguinte, é uma mangueira de entrada de água de tanquinho, aquelas maquininhas de lavar roupa. Tá? E o encaixe é de uma. Na verdade, eu fiz ele para ser usado em um robô narguile, né? Para ser usado em um robô narguile, mas
Eu tenho aqui um adaptador para instalar e dá para usar em outros arguilhos. É só uma demonstração de que a gente, com produtos que a gente tem aqui, a gente acaba criando peças aí que dá pra gente usar, similares às importadas, e funcionam tão bem. Vamos lá. Altawareg, guava ou goiaba, como queiram. 3 Chronic Stunt Light, Arguile Tensa, Caramana, mangueira caseira. Água, temperatura ambiente no vaso, e o vaso é um Tower Seal de 38 cm de altura. Coloquei os carvões de pé ali para não transmitir muito calor, porque até o funil é pequeno, é um funil pequenininho, e para queimar fumo ali é rapidinho. E os altawareg, como tem muito mel, costumam queimar rápido não, se botar muito calor eles vão tostar e vai vir aquele gosto queimado de açúcar queimado, fica terrível. Então, controle legal na temperatura aí, você vai ter uma sessão prazerosa. Pode ser que não tenha muita fumaça, com outros fumos e outras montagens, mas vai ser bem saborosa e bem proveitosa e econômica. Falar sobre o fumo. O fumo, como eu comentei no início, ele é mais puxado para a fruta, não natural, né? Lembrando muito que parece goiaba silvestre, diferente do miso de goiaba, que tem um sabor forte, bem destacado da goiaba, mas lembra goiabada, doce de goiaba. Esse aqui é mais frutado. Gostoso, bem agradável, fumaça densa. Saboroso. Uma goiaba diferente, vale a pena experimentar. Eu acho que quem gosta de miso de goiaba vai gostar desse também. Tá? Apesar de ser completamente diferente, mas vai adorar. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço e bora fumar junto.